never gonna slow me down, cause I feel alive now. Qual é a skin da Six, né?
Então foi isso, galera. Espero que tenham gostado. Valeu, até a próxima. Oi, galera. Aqui é Yuki. Bem-vindos ao vídeo do canal. Já se inscreva, deixa o seu like, curte esse vídeo, notificações para receber todos os vídeos. Galera, estou trazendo a gameplay para vocês aqui de com a skin da Six. Vou trazer bem mais gameplays. Eu vou fazer cortes ainda. Pro Hunter não me ver. Ainda codificação. Cacete. Solta, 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 solta.
Solta! Desgraça, filho da puta! Pobre, seu pobre, você não tem, né? Você não tem, né? O Luke Guy, cadê o tiro, Luke Guy? Cadê o tiro? Cadê o tiro dessa jossa? Nossa, que... Ah, não, velho. Tomando... Tomando cu, viu? Tomando cu. Ah, puta que pariu.